Gente, olá! Mostrando para vocês aqui vida na roça. E como que é? Como que? Olha aqui, ó, uma hortinha, gente, olha. Hortelã, o boldo, olha aqui o boldo, ó. Pé de boldo tradicional, eu não sei se dá para vocês verem aí, pessoal. Essa é uma hortinha simples, né? Aqui do interior da roça, cebolinha ali começando a engrossar agora, pessoal, ó. Pé de couve, esse pé de couve ele não ficou muito bem, que ele não foi plantado, mas é uma hortinha simples. Não foi preparado para mostrar aqui. Portão. Ah, ó. Vida na roça. Eu não sei se vocês, se dá para vocês visualizar, portãozinho ali, ó. Pé de caju. Ah, eu não vou mostrar a minha garagem porque, mas tem uma casinha aqui, ó. Vocês verem, ó. Casinha simples de mato. Não sei se dá para vocês verem. Meu carro ali, ó. Numa simples garagem. Aqui é sítio, né? Agora eu vou mostrar para vocês. Só um instantinho. Pé de mamão, ó. Para quem não conhece, ó. Eu tenho aqui o pé do abacate, gente, também aqui no quintal. A mandioca, ó. Macaxeira também, ah. Tem muita coisa para apresentar para vocês, ó. Macaxeira, ó. Verdinha, tá linda. Ó, o meu pé de abacate tá feio também, mas ele tá desenvolvendo mesmo assim. Aqui, ó, vida na roça, pessoal, apresentando para vocês. Gente, capricha lá nos comentários, qualquer se tiver alguma dúvida, alguma curiosidade, vocês me falam que eu estarei, se eu não responder no mesmo dia, mas é logo logo que eu ver o as perguntas eu atendo, pessoal, tá bom? Qualquer dúvida, olha, aqui, ó, água puxada do poço, pessoal. Não sei se vocês dá para visualizar, ó, o balde, ó. Você coloca aqui, ó. Olha aqui, ó. A cordinha. Olha a água lá, ó, poço. Água puxada, água natural. Água da pedra, que é pedra, ó. Você coloca lá, puxa, ó. É, ó. Desce aqui no carretel. Aqui a gente chama isso de carretel, mas eu não sei nem o nome disso, não. A gente chama isso de carretel. Olha aqui, ó. Facinho de ir, ó. Puxa lá, enche o balde, traz. Coloca aqui, olha a manilha com água. Água limpinha, ó. Maravilha. Vida na roça. Poço. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vendo? Quintal, interior, roça, olha que maravilha, cana. E aqui vai, a gente vive aqui há mais de 30 anos, né? E a gente até acostumou, a gente tem a energia, tem a internet, mas aqui a água é assim, ó, água da roça, poço, balde, puxa aqui, ó, e põe a água. Próximo de casa, eu acho que é mais ou menos uns 5 metros, eu acho. E aí vai, gente. Ó, mandioca, tem uma mandioca aqui, ó. Você vai só aqui, faz a. Quer comer uma mandioca cozida, né? Aí você vai aqui. Chama, você vê, vai nas raízes. Aqui. Ó, tá no solo, você pega aqui. Cava, né? A raiz tá lá e prepara a mandioca assada, cozida, faz bolo, faz a puba e aí vai, coisa da roça, gente. Qualquer dúvida, né? Qualquer curiosidade, vocês é só comentar lá no canal e pode perguntar, gente, tá bom? Eu tô apta a responder todo mundo, ok? Vamos lá, dá o like e visualizar meus vídeos.